Eu gostaria de aproveitar este diploma para não só reafirmar aquilo que o meu colega Elvio Carnação acabou de dizer, é que é estranho, enquanto se fala de prevenção e de combate, esqueçam-se que houve uma promessa do atual Governo da República de meios aéreos para a região, que na República estão parados, estão atrasados, fala-se até num ajuste direto, porque o Governo não conseguia cautelar a tempo e horas esses meios, e até hoje não sabemos se esse meio aéreo está no dispor da região ou não. Isto é que é uma situação grave. É uma situação grave, porque isto é incompetência do Governo da República. No momento em que, no ano passado, existia o que existia no país todo, e hoje, em 2018, estamos perante uma situação em que o Governo da República demonstra uma contínua incompetência nesta matéria. E sobre o diploma que é apreço, acho curioso que o Partido Socialista queira replicar na Madeira uma legislação nacional que, no fim, vem penalizar os proprietários para elevar a responsabilidade dos governantes. Isto é a verdade. A verdade é que a incompetência dos governantes da República, de quanto pedrogo e não só, revelam que a alteração legislativa foi para inibar aqueles que foram incompetentes, que não foram os proprietários, mas sim os governantes que deixaram pessoas morrerem nas estradas por falta de competência e de capacidade de combate. E ainda mais, hoje convido o Sr. Deputado para ler a primeira página do Público, vai no relatório que os senhores do Partido Socialista quiseram ocultar a todos os portugueses, não só tiveram incompetência, como tiveram o aspecto criminoso de ocultar na auditoria as suas responsabilidades. Era bom que soubessem porque houve portugueses que morreram por incompetência de governantes. Isso é que era importante saber. Mas, replicar na República, Sr. Deputado Vítor Freitas, aquilo que o Sr. Deputado quer fazer aqui, quer penalizar mais os proprietários. Olha, Sr. Deputado, o Sr. Deputado que faz parte do partido, tem competência nas autarquias, era bom que o Sr. Deputado lutasse para que as suas autarquias fizessem a desmatação, a limpeza. Porque pedir aos privados para que o público não faça é uma vergonha. E mais, Sr. Deputado, digo-lhe já assim, é uma vergonha quando se tem governantes que exigem às pessoas aquilo que não praticam. Muito obrigado.